rodinha comigo? Não. Eu já tô... Agora tem que comer pra... Ai, que susto! É um coelhinho da Páscoa! Ai, que lindo! Temos que caçar os ovos! Ele tá correndo! Amiga, deixa o ovo! Pega ele! Vamos! Tô zoando. Caça os ovos! É o Arthur! Tá cheio de ovo escondido! Tá muito alto! E aí? Pega a cesta, gente. Aê, vai pegar a cesta? Isso aí. Vai pegar aê. O ovo. O ovo assim. Tem nome também. Ah, obrigado. Obrigado, coelhinho. Obrigado. Ai, que desastre. Ai, não, volta aqui, menina. Calma, vamos trocar, Pedro. Você pode trocar de... Vocês não estão aguentando os outros lá, gente. Ah, eu que mais gosto. Eu digo. Pegar? Ai, tem um de bis. Toma, meu amigo. Já foi. Obrigado. Obrigado. Páscoa. Obrigado. Feliz Páscoa. Ah. Eu tô correndo. Ai, que... Falei. Ah. Eu falei. Caralho. Caralho. Galera. Moleque! Que isso? Eu falei, é o Arthur. Caralho! Quem ouviu? Eu pensei caralho, que era o Arthur. Moleque. Caralho! Não, eu não sei, meu mano. Você tava tá fazendo? No quarto? Que você, que, hã? Onde você tava? Tá aí, quando vocês saem, vocês descobrem, pô. Que isso? Passada! Não pode falar? Poder, eu posso. Eu queria outra coisa. Tô no game, irmão. Caralho. Voltei. Não acredito. É isso. Que isso, mano. Não acredito, moleque. Não acredito, porra. É isso, porra. Cara, obrigado, Brasil. Muito obrigado.